Saudações amigos, Missão Carcará. Hoje vou fazer mais um unboxing aqui de produtos que eu comprei em lojas chinesas aí pela internet para a gente avaliar a confiabilidade desses produtos para nossas aventuras, as nossas expedições. Vou pegar aqui mais um, não sei o que é, e como eu disse, cada hora chega a Receita Federal, Estadual aqui é uma zona, o Correio também é outra zona, então eu não sei de que se trata. Vamos abrir para descobrir. É um preto, um ziplock. Olha rapaz, isso aqui é interessante, hein? Nem lembrava que eu tinha pedido preto, achei que eu tinha pedido camuflado. Esse aqui é um pouchzinho, um bornal, um organizador para o meu EDC, que eu já vinha tentando conseguir escolher o melhor modelo. Pedi esse daqui, levou um tempão para chegar, já tinha até esquecido a cor que eu tinha pedido. Tem um organizador aqui dentro com dois compartimentos principais. Pode fechar aqui com trava. O zíper com zíperes opostos com elástico aqui. E aqui atrás, sistema mold para poder se prender em cintos ou até na mochila, né? Quando tiver indo para um acampamento, pega e acopla na mochila e vai embora. Alcinha aqui também. Vamos fazer um review completo dele aí para mostrar as funcionalidades disso daqui que eu pretendo incorporar ao meu EDC. Vai comigo agora todos os dias para onde quer que eu vá. Vamos ver mais funcionalidades aí. Bom, o que eu acho interessante aqui nesse pouchzinho, nessa bolsinha, nesse bornalzinho tático, em primeiro lugar é o preço. Eu comprei ele, paguei R$17 vindo da China, levou uns 3 meses e meio para chegar, foi muito tempo. Você pode comprar no Mercado Livre, eu achei lá os preços variando com frete aqui para Belo Horizonte, que é a minha cidade, até aí R$35, R$40, mas achei alguns mais baratos também que deixam ele lá por R$27, R$28. A primeira coisa que eu gosto dele é o engate, o sistema MOV, que permite tanto você colocar mosquetões aqui, né, ou outro tipo de petrecho pendurado, quanto você colocar ele na mochila, uma mochila que tiver o sistema MOV também, ou uma outra mochila que tiver um engate aqui para o mosquetão, e aqui você pode colocar na cintura também, né, por conta dessas alças aqui que são presas com presilhas de pressão, e aí fica bem seguro. Aqui do outro lado tem esse engate rápido que você pode abrir e sacar esse bolso da frente, que é o bolso que fica externo, né? Sua perna fica para cá, o bolso fica para cá. Com ele aqui você pode sacar um celular ou um outro equipamento de uso rápido. Ao lado tem um bolso também pequenininho, dá para você colocar uma caneta que você for usar, ou então quem sabe uma caneta tática para você poder usar a defesa também, né? Uma lanterna mais fininha, vai aí da necessidade de cada um. Ele tem dois outros bolsos que tem, né, essas presilhas que auxiliam na abertura. Nessa mais de trás aqui eu estou pensando em colocar equipamentos, né? Um carregador, ela tem essa divisória de tela, essa divisóriazinha aqui de tela. Estou querendo colocar aqui uma bateria carregadora de celular e de outros equipamentos, uma lanterna e outras coisas, outros equipamentos, né? E aqui um outro compartimento onde eu pretendo colocar aí minha carteira, né? Outros tipos de itens de uso diário, né? Coloco aqui a carteira, aqui para dentro do documento, chave de casa e outros equipamentos que você achar. Pelo preço, eu achei um ótimo custo-benefício desse bornalzinho. Se você tiver pressa, você compra lá do Mercado Livre ou de outros vendedores que sai bem mais rápido, né?
caso do que eu comprei na China, valeu a pena esperar porque eu não estava precisando, não estava com tanta pressa. Pô, espero que você tenha gostado e achado útil aqui esse equipamento, que pode sim facilitar a sua vida, né? Possibilitando você levar mais equipamentos. Eu gostei do caimento dela, muito bom. O sistema Mure, prendi ele aqui no cinto, essa minha calça jeans. O volume não é tão grande e tem a facilidade de poder correr pelo cinto. Eu coloquei ele numa situação lateral, caso eu precise de correr ou de escalar algum lugar, fazer algum tipo de exercício que ele aqui à frente me impediria. Ao mesmo tempo, essa modulabilidade dele me permite também colocar para frente o bolso, né? E ter mais controle sobre ele aqui, né? Ter mais ação, com ele mais próximo e postado diante do meu campo de visão e de ação. Eu gostei muito e vai ser parte do meu EDC de agora em diante. Se você gostou, não esqueça de dar um joinha, de compartilhar, para que mais pessoas tenham conhecimento sobre esse tipo de equipamento. Não se esqueça de se inscrever aqui no Missão Carcará, caso ainda não seja inscrito, e de clicar ali na sinetinha do YouTube, para receber meus vídeos novos sempre que eu fizer. A gente se vê então na próxima missão, aqui no Missão Carcará. Até lá!